There was a miller with 3 sons. Havia moleiro com 3 filhos. Havia moleiro com 3 filhos. Havia moleiro com 3 filhos. There was a miller with 3 sons. His only inheritance was his mill. A sua única herança era o seu moinho. A sua única herança era o seu moinho. A sua única herança era o seu moinho. His only inheritance was his mill. His donkey. O seu burro. O seu burro. His donkey. And his cat. E o seu gato. E o seu gato. E o seu gato. And his cat. The division was soon made. A divisão foi feita rapidamente. A divisão foi feita rapidamente. A divisão foi feita rapidamente. The division was soon made. They hired neither a clerk nor an attorney. Não contrataram nem escrivão nem advogado. Não contrataram nem escrivão nem advogado. Não contrataram nem escrivão nem advogado. They hired neither a clerk nor an attorney. They would have taken all the poor inheritance. Eles teriam levado toda a pobre herança. Eles teriam levado toda a pobre herança. Eles teriam levado toda a pobre herança. They would have taken all the poor inheritance. They would eat up all the family wealth. Eles consumiriam toda a riqueza da família. Eles consumiriam toda a riqueza da família. Eles consumiriam toda a riqueza da família. They would eat up all the family wealth. The eldest took the mill. O mais velho ficou com o moinho. O mais velho ficou com o moinho. O mais velho ficou com o moinho. The eldest took the mill. The second the donkey. O segundo com o burro. O segundo com o burro. O segundo com o burro. The second the donkey. And the youngest nothing but the cat. E o mais novo apenas com o gato. E o mais novo apenas com o gato. E o mais novo apenas com o gato. And the youngest nothing but the cat. The poor young fellow felt very unhappy. O pobre jovem sentiu-se muito infeliz. O pobre jovem sentiu-se muito infeliz. O pobre jovem sentiu-se muito infeliz. The poor young fellow felt very unhappy. He received so little comfort in his life. Ele recebeu tão pouco conforto na sua vida. Ele recebeu tão pouco conforto na sua vida.
Ele recebeu tão pouco conforto na sua vida. He received so little comfort in his life. My brothers, Meus irmãos. Meus irmãos. my brothers, said he. Disse ele. Disse ele. Said he. They may earn a good income together. Eles podem ganhar bom rendimento juntos. Eles podem ganhar bom rendimento juntos. Eles podem ganhar bom rendimento juntos. They may earn a good income together. Joining their shares can lead to profit. Juntando as suas partes, pode levar a lucro. Juntando as suas partes, pode levar a lucro. Juntando as suas partes, pode levar a lucro. Joining their shares can lead to profit. But, Mas, for my part, da minha parte, da minha parte, for my part, after I have eaten up my cat, depois de ter comido o meu gato, depois de ter comido o meu gato, depois de ter comido o meu gato, after I have eaten up my cat, and made myself a muff from his skin, e feito uma mufla com a sua pele, e feito uma mufla com a sua pele, e feito uma mufla com a sua pele, and made myself a muff from his skin, I must then die of hunger. terei então de morrer de fome. Terei então de morrer de fome. Terei então de morrer de fome. I must then die of hunger. The cat, O gato. O gato. the cat, who heard all this, E ouviu tudo isto. E ouviu tudo isto. E ouviu tudo isto. who heard all this, but pretended otherwise, Mas fingiu o contrário. Mas fingiu o contrário. Mas fingiu o contrário. but pretended otherwise. She spoke to him with a serious tone. Ela falou-lhe com tom sério. Ela falou-lhe com tom sério. Ela falou-lhe com tom sério. She spoke to him with a serious tone. Her expression was grave and very sincere. A sua expressão era grave e muito sincera. A sua expressão era grave e muito sincera. A sua expressão era grave e muito sincera. Her expression was grave and very sincere. Do not be so concerned. Não te preocupes tanto. Não te preocupes tanto. Não te preocupes tanto.
Do not be so concerned. My good master. Meu bom mestre. Meu bom mestre. My good master. If you will but give me a bag. Se me deres apenas saco. Se me deres apenas saco. Se me deres apenas saco. If you will but give me a bag. I want a pair of boots. Quero par de botas. Quero par de botas. Quero par de botas. I want a pair of boots. Please make them just for me. Por favor, faz-as só para mim. Por favor, faz-as só para mim. Por favor, faz-as só para mim. Please make them just for me. I want to scamper through the dirt. Quero correr pela terra. Quero correr pela terra. Quero correr pela terra. I want to scamper through the dirt. I want to run through the brambles. Quero correr pelos silvados. Quero correr pelos silvados. Quero correr pelos silvados. I want to run through the brambles. You will see you aren't so poor. Verás que não és tão pobre. Verás que não és tão pobre. Verás que não és tão pobre. You will see you aren't so poor. You are better off with me than imagined. Estás melhor comigo do que imaginavas. Estás melhor comigo do que imaginavas. Estás melhor comigo do que imaginavas. You are better off with me than imagined. The cat's master did not build much. O mestre do gato não construiu muito. O mestre do gato não construiu muito. O mestre do gato não construiu muito. The cat's master did not build much. He did not expand on what he said. Ele não expandiu o que disse. Ele não expandiu o que disse. Ele não expandiu o que disse. He did not expand on what he said. However, no entanto, no entanto, however, he often saw him play clever tricks. Ele muitas vezes o via fazer truques inteligentes. Ele muitas vezes o via fazer truques inteligentes. Ele muitas vezes o via fazer truques inteligentes. He often saw him play clever tricks. These tricks helped him catch rats and mice. Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos. Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos. Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos. These tricks helped him catch rats and mice, such as hanging by his heels.
Como pendurar-se pelos calcanhares. Como pendurar-se pelos calcanhares. Como pendurar-se pelos calcanhares. Such as hanging by his heels. Or hiding himself in the meal. Ou esconder-se na farinha. Ou esconder-se na farinha. Ou esconder-se na farinha. Or hiding himself in the meal. And pretending to be dead. E fingir-se de morto. E fingir-se de morto. E fingir-se de morto. And pretending to be dead. He took some hope for his friend's condition. Ele ganhou alguma esperança pela condição do seu amigo. Ele ganhou alguma esperança pela condição do seu amigo. Ele ganhou alguma esperança pela condição do seu amigo. He took some hope for his friend's condition. He believed he could help him feel better. Ele acreditava que podia ajudá-lo a sentir-se melhor. Ele acreditava que podia ajudá-lo a sentir-se melhor. Ele acreditava que podia ajudá-lo a sentir-se melhor. He believed he could help him feel better. After receiving what he had asked for. Depois de receber o que tinha pedido. Depois de receber o que tinha pedido. Depois de receber o que tinha pedido. After receiving what he had asked for. The cat put on the boots with pride. O gato calçou as botas com orgulho. O gato calçou as botas com orgulho. O gato calçou as botas com orgulho. The cat put on the boots with pride. Then, depois, he slung the bag around his neck. Ele pendurou o saco ao pescoço. Ele pendurou o saco ao pescoço. Ele pendurou o saco ao pescoço. He slung the bag around his neck, holding its drawstrings in his forepaws. Segurando os cordões nas suas patas dianteiras. Segurando os cordões nas suas patas dianteiras. Segurando os cordões nas suas patas dianteiras. Holding its drawstrings in his forepaws. He went to a place with many rabbits. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. He went to a place with many rabbits. There was a great abundance of rabbits there. Havia uma grande abundância de coelhos lá. Havia uma grande abundância de coelhos lá. Havia uma grande abundância de coelhos lá. There was a great abundance of rabbits there. He put some bran into his bag. Ele colocou um pouco de farelo no seu saco. Ele colocou um pouco de farelo no seu saco.
Ele colocou pouco de farelo no seu saco. He put some bran into his bag. He added greens to his bag next. Ele acrescentou verduras ao saco a seguir. Ele acrescentou verduras ao saco a seguir. Ele acrescentou verduras ao saco a seguir. He added greens to his bag next. He stretched himself out on the ground. Ele estendeu-se no chão. Ele estendeu-se no chão. He stretched himself out on the ground. It looked as if he were dead. Parecia que estava morto. Parecia que estava morto. Parecia que estava morto. It looked as if he were dead. He thus waited for some young rabbits. Ele assim esperou por alguns coelhos jovens. Ele assim esperou por alguns coelhos jovens. Ele assim esperou por alguns coelhos jovens. He thus waited for some young rabbits. Not yet familiar with the world's deceits. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Not yet familiar with the world's deceits. Unaware of the tricks in the world. Desconhecendo os truques do mundo. Desconhecendo os truques do mundo. Desconhecendo os truques do mundo. Unaware of the tricks in the world. To come and look into his bag. Para virem espreitar o seu saco. Para virem espreitar o seu saco. Para virem espreitar o seu saco. To come and look into his bag. He had scarcely lain down before he wanted. Ele mal se deitou antes de querer. Ele mal se deitou antes de querer. Ele mal se deitou antes de querer. He had scarcely lain down before he wanted. He quickly got what he desired that night. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. He quickly got what he desired that night. A rash young rabbit jumped into his bag. Jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. Jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. Jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. A rash young rabbit jumped into his bag. The foolish rabbit made a hasty decision. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. The foolish rabbit made a hasty decision. And the master cat,
E o mestre gato. E o mestre gato. E o mestre gato. And the master cat immediately closed the strings. Fechou imediatamente os cordões. Fechou imediatamente os cordões. Fechou imediatamente os cordões. Immediately closed the strings. Then took and killed him without pity. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Then took and killed him without pity. Proud of his prey. Orgulhoso da sua presa. Orgulhoso da sua presa. Orgulhoso da sua presa. Proud of his prey. He went with it to the palace. Ele foi com ela para o palácio. Ele foi com ela para o palácio. Ele foi com ela para o palácio. He went with it to the palace. And asked to speak with His Majesty. E pediu para falar com Sua Majestade. E pediu para falar com Sua Majestade. E pediu para falar com Sua Majestade. And asked to speak with His Majesty. He was shown upstairs into the king's apartment. Ele foi conduzido ao apartamento do rei. Ele foi conduzido ao apartamento do rei. Ele foi conduzido ao apartamento do rei. He was shown upstairs into the king's apartment. And making a low bow. Fazendo uma vénia. Fazendo uma vénia. Making a low bow. Said to him, Disse-lhe: Sir, Senhor, I have a rabbit for you. tenho coelho para si. Tenho coelho para si. Tenho coelho para si. I have a rabbit for you. It is from my noble lord. É do meu nobre senhor. É do meu nobre senhor. É do meu nobre senhor. It is from my noble lord, the master of Carabas. O Marquês de Carabás. O Marquês de Carabás. O Marquês de Carabás. The master of Carabas. The title pleased the cat greatly. O título agradou muito ao gato. O título agradou muito ao gato. O título agradou muito ao gato. The title pleased the cat greatly. It was given to his master happily. Foi dado ao seu mestre com alegria. Foi dado ao seu mestre com alegria. Foi dado ao seu mestre com alegria. It was given to his master happily.
Tell your master. Diga ao seu mestre. Diga ao seu mestre. Diga ao seu mestre. Tell your master, said the king. Disse o rei. Disse o rei. Said the king, that I thank him. Que lhe agradeço. Que lhe agradeço. That I thank him. I am very pleased with his gift. Estou muito satisfeito com o seu presente. Estou muito satisfeito com o seu presente. Estou muito satisfeito com o seu presente. I am very pleased with his gift. His gift makes me very happy. O seu presente deixa-me muito feliz. O seu presente deixa-me muito feliz. O seu presente deixa-me muito feliz. His gift makes me very happy. He went another time to hide. Ele foi outra vez esconder-se. Ele foi outra vez esconder-se. Ele foi outra vez esconder-se. He went another time to hide. He hid himself in a grain field. Escondeu-se num campo de grãos. Escondeu-se num campo de grãos. Escondeu-se num campo de grãos. He hid himself in a grain field. He again held his bag open. Ele novamente segurou o saco aberto. Ele novamente segurou o saco aberto. Ele novamente segurou o saco aberto. He again held his bag open. When a pair of partridges ran into it. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. When a pair of partridges ran into it. They quickly dashed into the thick bushes. Elas rapidamente correram para os arbustos densos. Elas rapidamente correram para os arbustos densos. Elas rapidamente correram para os arbustos densos. They quickly dashed into the thick bushes. He drew the strings. Ele puxou os cordões. Ele puxou os cordões. Ele puxou os cordões. He drew the strings. And caught them both. E apanhou-as ambas. E apanhou-as ambas. And caught them both. He presented these to the king. Ele apresentou-as ao rei. Ele apresentou-as ao rei. Ele apresentou-as ao rei. He presented these to the king. As he had done before with the rabbit. Como tinha feito antes com o coelho. Como tinha feito antes com o coelho. Como tinha feito antes com o coelho.
as he had done before with the rabbit. The king, O rei. O rei. the king. In like manner, Da mesma maneira. Da mesma maneira. in like manner, received the partridges with great pleasure. Recebeu as perdizes com grande prazer. Recebeu as perdizes com grande prazer. Recebeu as perdizes com grande prazer. Received the partridges with great pleasure. And gave him a tip. E deu-lhe uma gorjeta. E deu-lhe uma gorjeta. E deu-lhe uma gorjeta. And gave him a tip. The cat continued. O gato continuou. O gato continuou. The cat continued. Occasionally, Ocasionalmente. for 2 or 3 months, Durante 2 ou 3 meses. Durante 2 ou 3 meses. Durante 2 ou 3 meses. for 2 or 3 months. From time to time, De vez em quando. De vez em quando. De vez em quando. from time to time, lasting a few months, Durante alguns meses. Durante alguns meses. lasting a few months. Take the game to His Majesty. Levar a caça à Sua Majestade. Levar a caça à Sua Majestade. Levar a caça à Sua Majestade. Take the game to His Majesty. Deliver it from his master. Entregá-la da parte do seu mestre. Entregá-la da parte do seu mestre. Entregá-la da parte do seu mestre. Deliver it from his master. One day, Um dia. Um dia. one day, he knew for certain about the king's drive. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. He knew for certain about the king's drive. The king would drive along the riverside. O rei iria passear à beira do rio. O rei iria passear à beira do rio. O rei iria passear à beira do rio. The king would drive along the riverside. He would be with his daughter during this. Ele estaria com a sua filha durante isto. Ele estaria com a sua filha durante isto. Ele estaria com a sua filha durante isto. He would be with his daughter during this. The most beautiful princess in the world. A princesa mais bonita do mundo.
A princesa mais bonita do mundo. A princesa mais bonita do mundo. The most beautiful princess in the world, he said to his master. Disse ele ao seu mestre. Disse ele ao seu mestre. Disse ele ao seu mestre. He said to his master. Follow my advice for success. Segue o meu conselho para o sucesso. Segue o meu conselho para o sucesso. Segue o meu conselho para o sucesso. Follow my advice for success. Your fortune will be secured. A tua fortuna será garantida. A tua fortuna será garantida. A tua fortuna será garantida. Your fortune will be secured. You must go to the river. Tens de ir ao rio. Tens de ir ao rio. Tens de ir ao rio. You must go to the river. Bathe yourself at the place I show you. Banha-te no lugar que te mostro. Banha-te no lugar que te mostro. Banha-te no lugar que te mostro. Bathe yourself at the place I show you. Then leave the rest to me. Depois deixa o resto comigo. Depois deixa o resto comigo. Depois deixa o resto comigo. Then leave the rest to me. The Marquis of Carabas followed the cat's advice. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. The Marquis of Carabas followed the cat's advice. He did exactly what the cat told him. Ele fez exatamente o que o gato lhe disse. Ele fez exatamente o que o gato lhe disse. Ele fez exatamente o que o gato lhe disse. He did exactly what the cat told him. Without knowing why. Sem saber porquê. Sem saber porquê. Without knowing why. While he was bathing, the king passed by. Enquanto ele se banhava, o rei passou. Enquanto ele se banhava, o rei passou. Enquanto ele se banhava, o rei passou. While he was bathing, the king passed by. And the cat began to cry out. E o gato começou a gritar. E o gato começou a gritar. E o gato começou a gritar. And the cat began to cry out. Help! Socorro! My Lord Marquis of Carabas is in danger. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo.
My Lord Marquis of Carabas is in danger. He is going to be drowned soon. Ele vai afogar-se em breve. Ele vai afogar-se em breve. Ele vai afogar-se em breve. He is going to be drowned soon. The king heard the noise and looked out. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. The king heard the noise and looked out. He put his head out of the window. Ele pôs a cabeça fora da janela. Ele pôs a cabeça fora da janela. Ele pôs a cabeça fora da janela. He put his head out of the window. And he found it was the cat. Ele descobriu que era o gato. Ele descobriu que era o gato. Ele descobriu que era o gato. He found it was the cat. The cat often brought him good game. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. The cat often brought him good game. He commanded his guards to run quickly. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. He commanded his guards to run quickly. They went to assist the Marquis of Carabas. Eles foram ajudar o Marquês de Carabás. Eles foram ajudar o Marquês de Carabás. Eles foram ajudar o Marquês de Carabás. They went to assist the Marquis of Carabas. They started drawing the poor Marquis out. Eles começaram a puxar o pobre Marquês para fora. Eles começaram a puxar o pobre Marquês para fora. Eles começaram a puxar o pobre Marquês para fora. They started drawing the poor Marquis out. This happened while he was in the river. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. This happened while he was in the river. The cat approached the coach and said, O gato aproximou-se da carruagem e disse. O gato aproximou-se da carruagem e disse. O gato aproximou-se da carruagem e disse. The cat approached the coach and said, It informed the king that. Informou o rei que. Informou o rei que. Informou o rei que. It informed the king that. While his master was bathing. Enquanto o seu mestre se banhava.
enquanto o seu mestre se banhava. Enquanto o seu mestre se banhava. While his master was bathing, some rogues came by. Alguns ladrões passaram. Alguns ladrões passaram. Some rogues came by. They stole his clothes. Eles roubaram as suas roupas. Eles roubaram as suas roupas. They stole his clothes. Even though he had cried out. Apesar de ele ter gritado. Apesar de ele ter gritado. Apesar de ele ter gritado. Even though he had cried out. Thieves. Ladrões. Several times. Várias vezes. Várias vezes. Several times. As loud as he could. O mais alto que pode. O mais alto que pode. O mais alto que pode. As loud as he could. In truth. Na verdade. Na verdade. In truth. The cunning cat hid the clothes. O astuto gato escondeu as roupas. O astuto gato escondeu as roupas. O astuto gato escondeu as roupas. The cunning cat hid the clothes. It placed them under a large stone. Ele colocou-as debaixo de uma grande pedra. Ele colocou-as debaixo de uma grande pedra. Ele colocou-as debaixo de uma grande pedra. It placed them under a large stone. The king ordered his wardrobe officers. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. The king ordered his wardrobe officers. Fetch my best suit for the Lord Marquis. Busquem o meu melhor fato para o Senhor Marquês. Busquem o meu melhor fato para o Senhor Marquês. Busquem o meu melhor fato para o Senhor Marquês. Fetch my best suit for the Lord Marquis. Do it immediately. Façam-no imediatamente. Façam-no imediatamente. Do it immediately. He commanded. Ordenou ele. Ordenou ele. He commanded. The king received him very courteously. O rei recebeu-o muito cortesmente. O rei recebeu-o muito cortesmente. O rei recebeu-o muito cortesmente. The king received him very courteously. And the king's fine clothes created a striking look. As belas roupas do rei criaram um visual impressionante.
As belas roupas do rei criaram um visual impressionante. As belas roupas do rei criaram um visual impressionante. The king's fine clothes created a striking look. His appearance was impressive because of his attire. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. His appearance was impressive because of his attire. For he was very handsome and well proportioned. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. For he was very handsome and well proportioned. The king's daughter liked him secretly. A filha do rei gostava dele secretamente. A filha do rei gostava dele secretamente. A filha do rei gostava dele secretamente. The king's daughter liked him secretly. She had a hidden attraction for him. Ela tinha uma atração escondida por ele. Ela tinha uma atração escondida por ele. Ela tinha uma atração escondida por ele. She had a hidden attraction for him. The Marquis of Carabas cast two respectful glances. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. The Marquis of Carabas cast two respectful glances. She fell head over heels in love instantly. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. She fell head over heels in love instantly. The king asked him to enter the coach. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. The king asked him to enter the coach. Join them on their drive. Junte-se a eles no seu passeio. Junte-se a eles no seu passeio. Junte-se a eles no seu passeio. Join them on their drive. He added. Acrescentou ele. Acrescentou ele. He added. The cat. O gato. O gato. The cat. He felt quite overjoyed to see success. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. He felt quite overjoyed to see success.
His project was succeeding beyond his expectations. O seu projeto estava a ter sucesso além das suas expectativas. O seu projeto estava a ter sucesso além das suas expectativas. O seu projeto estava a ter sucesso além das suas expectativas. His project was succeeding beyond his expectations. Ran on ahead. Correu à frente. Correu à frente. Ran on ahead. Meeting some countrymen who were mowing a meadow. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Meeting some countrymen who were mowing a meadow. He said to them. Ele disse-lhes. Ele disse-lhes. He said to them. My good fellows. Meus bons amigos. Meus bons amigos. My good fellows. If you don't tell the king. Se não disserem ao rei. Se não disserem ao rei. Se não disserem ao rei. If you don't tell the king. The meadow belongs to my lord Marquis. Que o prado pertence ao meu senhor Marquês. Que o prado pertence ao meu senhor Marquês. Que o prado pertence ao meu senhor Marquês. The meadow belongs to my lord Marquis. You shall be chopped up like mincemeat. Vocês serão picados como carne picada. Vocês serão picados como carne picada. Vocês serão picados como carne picada. You shall be chopped up like mincemeat. The king asked the mowers a question. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. The king asked the mowers a question. He wanted to know whose meadow they mowed. Ele queria saber de quem era o prado que eles ceifavam. Ele queria saber de quem era o prado que eles ceifavam. Ele queria saber de quem era o prado que eles ceifavam. He wanted to know whose meadow they mowed. It belongs to my lord Marquis of Carabas. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. It belongs to my lord Marquis of Carabas. They answered all together. Responderam todos juntos. Responderam todos juntos. They answered all together. For the cat's threats had frightened them. Pois as ameaças do gato os tinham assustado. Pois as ameaças do gato os tinham assustado.
pois as ameaças do gato os tinham assustado. For the cat's threats had frightened them. You see, Vê, sir, senhor, said the Marquis, disse o Marquês. Disse o Marquês. said the Marquis. This is a meadow that yields a harvest. Este é prado que dá uma colheita. Este é prado que dá uma colheita. Este é prado que dá uma colheita. This is a meadow that yields a harvest. It produces plenty every single year. Produz bastante todos os anos. Produz bastante todos os anos. Produz bastante todos os anos. It produces plenty every single year. The master cat. O mestre gato. O mestre gato. The master cat. Still running on ahead. Ainda correndo à frente. Ainda correndo à frente. Ainda correndo à frente. Still running on ahead. Met with some reapers. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Met with some reapers. And said to them, E disse-lhes. E disse-lhes. and said to them, My good fellows, Meus bons amigos. Meus bons amigos. my good fellows, do not inform the king about the grain. Não informem o rei sobre o grão. Não informem o rei sobre o grão. Não informem o rei sobre o grão. Do not inform the king about the grain. This grain belongs to the Marquis of Carabas. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. This grain belongs to the Marquis of Carabas. You shall be chopped up like mincemeat. Vocês serão picados como carne picada. Vocês serão picados como carne picada. Vocês serão picados como carne picada. You shall be chopped up like mincemeat. The king, O rei. O rei. the king, who passed by a moment later, Que passou momento depois. Que passou momento depois. Que passou momento depois. who passed by a moment later, asked them whose grain it was. Perguntou-lhes de quem era o grão. Perguntou-lhes de quem era o grão. Perguntou-lhes de quem era o grão.
asked them whose grain it was. They were reaping grain from the fields. Eles estavam a ceifar grão dos campos. Eles estavam a ceifar grão dos campos. Eles estavam a ceifar grão dos campos. They were reaping grain from the fields. It belongs to my Lord Marquis of Carabas. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. It belongs to my Lord Marquis of Carabas, replied the reapers. Responderam os ceifeiros. Responderam os ceifeiros. Replied the reapers, which pleased both the king and the marquis. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. Which pleased both the king and the marquis. The king congratulated him for his fine harvest. O rei felicitou-o pela sua excelente colheita. O rei felicitou-o pela sua excelente colheita. O rei felicitou-o pela sua excelente colheita. The king congratulated him for his fine harvest. The master cat kept running ahead. O mestre gato continuou a correr à frente. O mestre gato continuou a correr à frente. O mestre gato continuou a correr à frente. The master cat kept running ahead. He told the same words to everyone. Ele disse as mesmas palavras a todos. Ele disse as mesmas palavras a todos. Ele disse as mesmas palavras a todos. He told the same words to everyone. The king was astonished by the Lord Marquis. O rei ficou espantado com o senhor marquês. O rei ficou espantado com o senhor marquês. O rei ficou espantado com o senhor marquês. The king was astonished by the Lord Marquis. He marveled at the vast estates of Carabas. Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás. Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás. Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás. He marveled at the vast estates of Carabas. The master cat arrived at a grand castle. O gato mestre chegou a grande castelo. O gato mestre chegou a grande castelo. O gato mestre chegou a grande castelo. The master cat arrived at a grand castle. He came to the stately castle at last. Ele finalmente chegou ao imponente castelo. Ele finalmente chegou ao imponente castelo. Ele finalmente chegou ao imponente castelo. He came to the stately castle at last.
the lord of which was an ogre. Cujo senhor era ogre. Cujo senhor era ogre. Cujo senhor era ogre. The lord of which was an ogre. The richest that had ever been known. O mais rico que já se conheceu. O mais rico que já se conheceu. O mais rico que já se conheceu. The richest that had ever been known. The king had just passed by many lands. O rei acabara de passar por muitas terras. O rei acabara de passar por muitas terras. O rei acabara de passar por muitas terras. The king had just passed by many lands. Those lands belonged to this castle. Essas terras pertenciam a este castelo. Essas terras pertenciam a este castelo. Essas terras pertenciam a este castelo. Those lands belonged to this castle. His home. A sua casa. A sua casa. His home. The cat. O gato. O gato. The cat. He informed himself about the ogre's identity. Informou-se sobre a identidade do ogre. Informou-se sobre a identidade do ogre. Informou-se sobre a identidade do ogre. He informed himself about the ogre's identity. He also learned what the ogre could do. Ele também soube o que o ogre podia fazer. Ele também soube o que o ogre podia fazer. Ele também soube o que o ogre podia fazer. He also learned what the ogre could do. Asked to speak with him. Pediu para falar com ele. Pediu para falar com ele. Pediu para falar com ele. Asked to speak with him. He could not pass near his castle. Ele não podia passar perto do seu castelo. Ele não podia passar perto do seu castelo. Ele não podia passar perto do seu castelo. He could not pass near his castle. He wanted to honor and pay his respects. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. He wanted to honor and pay his respects. The ogre received him with great politeness. O ogre recebeu-o com grande cortesia. O ogre recebeu-o com grande cortesia. O ogre recebeu-o com grande cortesia. The ogre received him with great politeness. He acted as civilly as an ogre could. Ele agiu tão civilizadamente quanto ogre poderia. Ele agiu tão civilizadamente quanto ogre poderia.
Ele agiu tão civilizadamente quanto ogre poderia. He acted as civilly as an ogre could, and invited him to sit down. E convidou-o a sentar-se. E convidou-o a sentar-se. E convidou-o a sentar-se. And invited him to sit down. I have heard. Ouvi dizer. Ouvi dizer. I have heard. Said the cat. Disse o gato. Disse o gato. Said the cat. You can change yourself into any creature. Você pode transformar-se em qualquer criatura. Você pode transformar-se em qualquer criatura. Você pode transformar-se em qualquer criatura. You can change yourself into any creature. You can become whatever you want to be. Você pode tornar-se o que quiser ser. Você pode tornar-se o que quiser ser. Você pode tornar-se o que quiser ser. You can become whatever you want to be. You can. Você pode. Você pode. You can. For example. Por exemplo. Por exemplo. For example. Transform yourself into a lion. Transformar-se num leão. Transformar-se num leão. Transform yourself into a lion. An elephant. Num elefante. Num elefante. An elephant. Or the like. Ou algo do gênero. Ou algo do gênero. Ou algo do gênero. Or the like. That is true. Isso é verdade. Isso é verdade. That is true. Answered the ogre very briskly. Respondeu o ogre muito rapidamente. Respondeu o ogre muito rapidamente. Respondeu o ogre muito rapidamente. Answered the ogre very briskly. And to convince you. E para o convencer. E para o convencer. E para o convencer. And to convince you. I shall now become a lion. Vou agora transformar-me num leão. Vou agora transformar-me num leão. Vou agora transformar-me num leão. I shall now become a lion. The cat was terrified at the lion's sight. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. The cat was terrified at the lion's sight. He leapt onto the roof to escape quickly. Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente.
Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente. Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente. He leapt onto the roof to escape quickly, which caused him even more difficulty. O que lhe causou ainda mais dificuldade. O que lhe causou ainda mais dificuldade. O que lhe causou ainda mais dificuldade. Which caused him even more difficulty. His boots were not useful for him. As suas botas não lhe foram úteis. As suas botas não lhe foram úteis. As suas botas não lhe foram úteis. His boots were not useful for him. He couldn't walk on the tiles at all. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. He couldn't walk on the tiles at all. However, No entanto, the ogre resumed his natural form. o ogre retomou a sua forma natural. O ogre retomou a sua forma natural. O ogre retomou a sua forma natural. The ogre resumed his natural form. And the cat came down. E o gato desceu. E o gato desceu. E o gato desceu. And the cat came down, saying that he had been very frightened indeed. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Saying that he had been very frightened indeed. I have further been told. Disseram-me ainda. Disseram-me ainda. I have further been told. Said the cat. Disse o gato. Disse o gato. Said the cat. You can transform yourself into small animals. Você pode transformar-se em pequenos animais. Você pode transformar-se em pequenos animais. Você pode transformar-se em pequenos animais. You can transform yourself into small animals. You can also become the smallest animals. Você também pode tornar-se nos menores animais. Você também pode tornar-se nos menores animais. Você também pode tornar-se nos menores animais. You can also become the smallest animals. For example, Por exemplo. Por exemplo. for example, a rat or a mouse. Rato ou camundongo. Rato ou camundongo. Rato ou camundongo. A rat or a mouse.
But I can scarcely believe that. Mas mal posso acreditar nisso. Mas mal posso acreditar nisso. Mas mal posso acreditar nisso. But I can scarcely believe that. I must admit something to you. Tenho de admitir-lhe algo. Tenho de admitir-lhe algo. Tenho de admitir-lhe algo. I must admit something to you. I think that would be quite impossible. Acho que isso seria bastante impossível. Acho que isso seria bastante impossível. Acho que isso seria bastante impossível. I think that would be quite impossible. Impossible. Impossível. Cried the ogre. Gritou o ogre. Gritou o ogre. Cried the ogre. You shall see. Você verá. Você verá. You shall see. He quickly transformed into a mouse. Ele rapidamente transformou-se num camundongo. Ele rapidamente transformou-se num camundongo. Ele rapidamente transformou-se num camundongo. He quickly transformed into a mouse. Then, Depois, he ran across the floor. ele correu pelo chão. Ele correu pelo chão. Ele correu pelo chão. He ran across the floor. As soon as the cat saw this, Assim que o gato viu isto. Assim que o gato viu isto. Assim que o gato viu isto. as soon as the cat saw this, he fell upon him and ate him up. Ele caiu sobre ele e comeu-o. Ele caiu sobre ele e comeu-o. Ele caiu sobre ele e comeu-o. He fell upon him and ate him up. Meanwhile the king, Entretanto, o rei. Entretanto, o rei. meanwhile the king, who saw this fine castle of the ogre, Quem viu este belo castelo do ogre? Quem viu este belo castelo do ogre? Quem viu este belo castelo do ogre? who saw this fine castle of the ogre? He saw it as he passed by. Ele viu-o ao passar. Ele viu-o ao passar. Ele viu-o ao passar. He saw it as he passed by. Decided to go inside. Decidiu entrar. Decidiu entrar. Decided to go inside. The cat, O gato. O gato. the cat, who heard the noise of the coach, Quem ouviu o barulho da carruagem? Quem ouviu o barulho da carruagem?
Quem ouviu o barulho da carruagem? Who heard the noise of the coach? His Majesty's coach ran over the drawbridge. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. His Majesty's coach ran over the drawbridge. Ran out and said to the king. Correu para fora e disse ao rei. Correu para fora e disse ao rei. Correu para fora e disse ao rei. Ran out and said to the king. Your Majesty. Sua Majestade. Sua Majestade. Your Majesty. You are welcome here. Seja bem-vindo aqui. Seja bem-vindo aqui. You are welcome here. This is the castle of my Lord Marquis. Este é o castelo do meu senhor Marquês. Este é o castelo do meu senhor Marquês. Este é o castelo do meu senhor Marquês. This is the castle of my Lord Marquis. What? O quê? O quê? What? My Lord Marquis. Meu senhor Marquês. Meu senhor Marquês. My Lord Marquis. Cried the king. Gritou o rei. Gritou o rei. Cried the king. And does this castle also belong to you? E este castelo também lhe pertence. E este castelo também lhe pertence. E este castelo também lhe pertence. And does this castle also belong to you? This court is simply magnificent. Este pátio é simplesmente magnífico. Este pátio é simplesmente magnífico. Este pátio é simplesmente magnífico. This court is simply magnificent. The stately buildings around it are impressive. Os edifícios imponentes ao redor são impressionantes. Os edifícios imponentes ao redor são impressionantes. Os edifícios imponentes ao redor são impressionantes. The stately buildings around it are impressive. Let us go inside. Vamos entrar. Vamos entrar. Let us go inside. If you don't mind. Se não se importar. Se não se importar. Se não se importar. If you don't mind. The Marquis gave his hand to the princess. O Marquês deu a mão à princesa. O Marquês deu a mão à princesa. O Marquês deu a mão à princesa. The Marquis gave his hand to the princess. And followed the king.
E seguiu o rei. E seguiu o rei. E seguiu o rei. And followed the king. Who went first? Que foi à frente. Que foi à frente. Que foi à frente. Who went first? They passed into a spacious hall. Entraram num salão espaçoso. Entraram num salão espaçoso. Entraram num salão espaçoso. They passed into a spacious hall, where they found a magnificent feast. Onde encontraram banquete magnífico. Onde encontraram banquete magnífico. Onde encontraram banquete magnífico. Where they found a magnificent feast, which the ogre had prepared for his friends. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Which the ogre had prepared for his friends. They were coming to visit him today. Eles vinham visitá-lo hoje. Eles vinham visitá-lo hoje. Eles vinham visitá-lo hoje. They were coming to visit him today. They were visiting him on that very day. Eles estavam a visitá-lo naquele mesmo dia. Eles estavam a visitá-lo naquele mesmo dia. Eles estavam a visitá-lo naquele mesmo dia. They were visiting him on that very day, but dared not to enter. Mas não ousaram entrar. Mas não ousaram entrar. Mas não ousaram entrar. But dared not to enter, knowing the king was there. Sabendo que o rei estava lá. Sabendo que o rei estava lá. Sabendo que o rei estava lá. Knowing the king was there. His Majesty was charmed by my Lord Marquis. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. His Majesty was charmed by my Lord Marquis. He admired the good qualities of Carabas. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. He admired the good qualities of Carabas, as was his daughter. Assim como a sua filha. Assim como a sua filha. Assim como a sua filha. As was his daughter, who had fallen violently in love with him. Que se tinha apaixonado violentamente por ele. Que se tinha apaixonado violentamente por ele.
que se tinha apaixonado violentamente por ele. Who had fallen violently in love with him. And, seeing the vast estate he possessed. Vendo a vasta propriedade que ele possuía. Vendo a vasta propriedade que ele possuía. Vendo a vasta propriedade que ele possuía. Seeing the vast estate he possessed. Said to him, Disse-lhe, after having drunk 5 or 6 glasses. depois de ter bebido 5 ou 6 copos. Depois de ter bebido 5 ou 6 copos. Depois de ter bebido 5 ou 6 copos. After having drunk 5 or 6 glasses. It will be your own fault. Será culpa sua. Será culpa sua. It will be your own fault. My Lord Marquis. Meu senhor Marquês. Meu senhor Marquês. My Lord Marquis. If you do not become my son-in-law. Se não se tornar meu genro. Se não se tornar meu genro. Se não se tornar meu genro. If you do not become my son-in-law. The Marquis. O Marquês. O Marquês. The Marquis. Making several low bows. Fazendo várias reverências. Fazendo várias reverências. Making several low bows. He accepted the honor given to him. Aceitou a honra que lhe foi dada. Aceitou a honra que lhe foi dada. Aceitou a honra que lhe foi dada. He accepted the honor given to him. His Majesty conferred the honor upon him. Sua Majestade conferiu-lhe a honra. Sua Majestade conferiu-lhe a honra. Sua Majestade conferiu-lhe a honra. His Majesty conferred the honor upon him. And forthwith. Imediatamente. Imediatamente. And forthwith. That very same day. Nesse mesmo dia. Nesse mesmo dia. That very same day. Married the princess. Casou com a princesa. Casou com a princesa. Casou com a princesa. Married the princess. The cat became a great lord. O gato tornou-se grande senhor. O gato tornou-se grande senhor. O gato tornou-se grande senhor. The cat became a great lord. And never again ran after mice. E nunca mais correu atrás de ratos. E nunca mais correu atrás de ratos. E nunca mais correu atrás de ratos.
and never again ran after mice. Except for entertainment. Exceto por diversão. Exceto por diversão. Except for entertainment.